Quem apresenta essa noiva? On behalf of friends and family, people digging the most of King Rock and Roll. Obrigado, Elvis. She's all yours. All right, sir. Beautiful guy. Bono, mas genio, feel like os bons, mas boa noite, sejam bem-vindos aqui. Estamos todos aqui na Capela de Graceland, em Las Vegas, Nevada, para celebrar a renovação de votos entre um lado solto e André Solto. Também festejar com o Elvis Presley, rei de rock. E para vocês, bolas de prata, 25 anos, parabéns para vocês. Espero que vá voltar para cá de novo para fazer os bolos aqui em Las Vegas. Quando eu chegar em Flórida, vou fazer mais cerimônia de graça para vocês. No Rio também. Agora pode segurar a boquê dela, por favor. Vira para o outro e segura umas mãos. Perfeito. Ronald, você aceita a Andrea como sua esposa novamente? Sim. Com certeza? Com certeza. Perfeito. Olha para ela e repete depois de mim. Eu, Ronald. Aceito você, Andrea, minha esposa. Me prometo continuar te amando e respeitando nossos momentos de dificuldades e felicidades durante toda a minha vida e para sempre. Amém. Andrea, você aceita Ronald como seu esposo novamente? Sim, aceito. Absoluta? Absoluta. Perfeito. Eu, Andrea. Aceito você, Ronald. Como meu esposo. E prometo. Continuar te amando. E respeitando. Nos momentos. De dificuldades. E felicidade. Durante. Toda a minha vida. E para sempre. Amém. Passa para ela, por favor. Guardanapo. Podem dançar se quiserem. Passa o guardanapo para ela. Podem dançar se quiserem. A dançar? Wise men will say, when all is gone, shall we die? Depois de mim, que esta aliança, possa representar meu amor. Hoje. E por toda a eternidade. Eu aceito você, Andrea. Minha esposa. Um beijo mal dela. Perfeito. Andrea, que aliança no dedo dele, repete depois de mim. Que essa aliança possa representar meu amor hoje e por toda a eternidade. Eu aceito você, Ronald. Como meu esposo. Um beijo mal dele. Perfeito. Essas velas aqui representam duas vidas se tornando um. Perfeito, deixa
lá. E Ronald, suas palavras para ela, coração. Sem chorar. É possível. Só. É, André, que começou dia 16 de setembro de 88. Depois nos casamos 17 de julho de 2003. Tivemos Isabela em 11 de junho de 2005. Estamos aqui hoje, 15 de julho de 2018. Passamos por 4 continentes, 6 mudanças. Tivemos muitos caminhos, com flores e espinhos, sol e chuva, mas eu sempre sabia que você ia estar do meu lado. Aqui hoje celebramos essa história e durante todo esse tempo tivemos amigos, família que nos suportaram. E hoje estamos aqui celebrando o amor e principalmente o companheiro. Tem palavras também, se quiser. Falar do coração foi uma surpresa para mim. Então. Quando a gente começou essa história 30 anos atrás, quando a gente foi namorada durante 5 anos, casamos depois de 5 anos, vivemos muitas aventuras, passamos por 4 continentes, tivemos essa menina linda, a Isabela, nosso maior sonho. Que a gente continue nessa estrada sonhando sempre. Sempre de mão dada um com o outro. Eu te amo profundamente e sempre vou te amar. Perfeito. Mais boa nada, né? Também. Na verdade, estou chorando também. Suas palavras muito lindas. Para celebrar seu casamento aqui em Las Vegas, em noção de votos, em um grande para mim, obrigado a vocês, agradeço a vocês. Eu queria dizer que quando a gente tem respeito, a gente tem amor. Quando a gente não tem respeito, a gente não tem amor. Eu desejo muito sucesso e felicidades para vocês. E agora, pelo poder dado em Missão de Nevada, eu, Jonathan, nos declaro, Ronald, Andrea, marido e mulher de novo, responsáveis para sempre. Amém? Podem se beijar. We're calling the trouble.